Também que eu amo. Aqui? Não tem um. Eu só acho que esse acabamento aqui é assim, ó, não? É uma coisa meio boneca. Meio boneca, assim, com uma peruca. Bem colorido. Ai, meu Deus, ela! Dá meio de ser quebrado. É muito específico, mas tá maravilhoso. Vou lá. A unha vai ficar pronta aí? Vai. E a minha mãe? Cadê o Lucas? Gente, vou fazer meu último xixi, tá? Antes de pôr a roupa. Vai, ela tá aqui já. Meu último xixi. Não, eu não gosto dessa. Esse aqui eu gostei, essa outra. Eu acho muito suspense, parecendo uma filme de ação. Foi a primeira. Essa primeira. Porque primeiro tem uma coisa que eu... Quer sugerir alguma música de trilha pro filme, Gabi? Ou uma clássica de terror, porque... Sabe, tem música clássica também... Sim. Dá um terror, assim, se a gente pegar uma música clássica densa, né? Ou então um terror mesmo. Eu peguei aquela que eu mandei pro ele, peguei naquele vídeo da Love Magazine. Pra Gabi. É da Love? Eu gosto daquela primeira que ele mandou. Isso aqui foi o que a Sabrina mandou de referência, que é uma coisa que é mais sonora, é mais sons, né? Não é uma música, mas sons. Uhum. Essa aqui é que ele mandou três músicas de referência pra ele. Eu gosto dessa. Back and forth, move my body.
A gente tem tanta história pra contar em 3 anos. Isso. Entra minha mãe, entra, coloca minha mãe na sentada. Todo mundo sentado, depois eu entro. Nossa, vai pra ela ali, senta pra ela. Não dá pra sentar, gente. Eu vou ter que ir de pé. Ela já tem. Agora tem que você ver. Vai. Veio todo mundo? Veio, eu acho que nós vamos fazer a portada. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat, tested by the potion, loving this devotion. Tirar essa tinta azul, porque amanhã... Quanto tempo? Agora a pergunta que não quer calar. Quanto tempo vocês acham que eu vou continuar azul?